começar a ler hoje Morte e Vida Severina e outros poemas em voz alta, de João Cabral de Melo Neto. Morte e Vida Severina. João Cabral de Melo Neto nasceu no Recife a 6 de janeiro de 1920, filho de Luiz Cabral de Melo e Carmen Carneiro Leão Cabral de Melo, de antigas famílias de Pernambuco e Paraíba. Pelo lado paterno é quarto neto de Antônio de Moraes e Silva, o Moraes do dicionário, e primo de Manuel Bandeira e Mauro Mota. Pelo lado materno, é primo de Gilberto Freire e do historiador José Antônio Gonçalves de Melo. Passou a infância nos engenhos Poço do Aleixo, município de São Lourenço da Mata, Pacoval e Dois Irmãos, município de Morena. Estudou no Recife com os irmãos maristas, primeiro no colégio de Ponte de Uchoa e depois na rua Conde da Boa Vista. Não tem curso superior, mas considera equivalente a uma faculdade, o que aprendeu com Willy Lewin e depois com Joaquim Cardoso. Trabalhou numa companhia de seguros na Associação Comercial de Pernambuco, no Departamento de Estatística do Estado e no Rio, para onde veio em fins de 1942. Foi nomeado por concurso assistente de seleção do DASP em 1943 e diplomata 1945. Em 1947, foi servir em Barcelona, depois em Londres, Sevilha, Marsella, Madrid, Genebra, Berna, Assunção. Promovido a embaixador em 1976, é nosso representante no Senegal. Casou-se no Rio em 1946 com Estela Maria Barbosa de Oliveira e tem 5 filhos. Além dos estágios no Rio, viveu em Brasília, durante o governo Jânio Quadros, como chefe de gabinete do ministro da Agricultura. Foi eleito por unanimidade para a Academia Brasileira de Letras em 1968, na vaga de Assis Chateaubriand. Morte e Vida Severina e outros poemas em voz alta. Assinado por Tereza Cristina, do Colégio Marista, segundo ano B. Provavelmente comprado na Livro 7, ou carimbado, no ano de 75. Poesia de João Cabral de Melo Neto. Pedra do Sono, Recife, edição do autor, 1942. O Engenho, Rio de Janeiro, Amigos da Poesia, 1943. Psicologia da Composição, Barcelona, o livro Inconsútil, 1947. O Cão Sem Plumas, Barcelona, o livro Inconsútil, 1950. Poemas reunidos, incluindo os livros anteriores e mais os 3 mal amados, publicados em 1943 na Revista do Brasil. Prêmio Olavo Bilac da Academia Brasileira de Letras, 1955, Rio de Janeiro, Orfeu, 1954. O Rio, Prêmio José de Anchieta de Poesia da Comissão do 4º Centenário de São Paulo, São Paulo. Comissão do 4º Centenário de São Paulo, 1954. Duas Águas. Poemas reunidos incluindo os livros anteriores e mais Morte e Vida Severina, Paisagens com Figuras e Uma Faca Só Lâmina. Rio de Janeiro, Livraria José Olímpio, Editora, 1956. Quaderna, Lisboa, Guimarães Editores, 1960. Dois Parlamentos, Madrid, edição do autor, 1961. Terça-feira, incluindo Quaderna, Dois Parlamentos e Serial, Rio de Janeiro, Editora do autor, 1961. Poemas Escolhidos, Lisboa, Portugália, Editora, 1963. Antologia Poética, Rio de Janeiro, Editora do autor, 1965, terceira edição. Rio de Janeiro, Livraria José Olímpio, Editora, 1975, quarta edição, 1978. Morte e Vida Severina, São Paulo, Teatro da Universidade Católica de São Paulo, 1965. A Educação pela Pedra, Rio de Janeiro, Editora do autor, 1966. Morte e Vida Severina e outros poemas em voz alta, Rio de Janeiro, Editora do autor, 1966. Nona edição, Rio de Janeiro, Livraria José Olímpio, Editora, 1976. 10ª edição, 1978. Poesias completas, Rio de Janeiro, Editora Sabiá, 1968, segunda edição. Museu de Tudo, Rio de Janeiro, Livraria José Olímpio, Editora, 1975. Segunda edição, Rio de Janeiro, Livraria José Olímpio, Editora, 1976. João Cabral de Melo Neto,
Morte e Vida Severina e Outros Poemas em Voz Alta. 10ª edição, Livraria José Olímpio Editora, Rio de Janeiro, 1978. Então, vou retificar que não foi comprado em 75 aqui, não sei o que, 75 cruzeiros, sei lá. Compraram, escreveram 75 ali. Capa e ilustrações Caribé, copyright 1966, by João Cabral de Melo Neto. Direitos desta edição reservados à Livraria José Olímpio Editora S.A., Rua Marquês de Olinda 12, Rio de Janeiro, República Federativa do Brasil. Printed in Brazil. Impresso no Brasil. Ficha catalográfica, preparada pelo Centro de Catalogação na Fonte do Sindicato Nacional dos Editores de Livros, Rio de Janeiro. Melo Neto, João Cabral de 1920, M484, Morte e Vida Severina e Outros Poemas em Voz Alta. 10ª edição, Rio de Janeiro, José Olímpio, 1978. 149 páginas, ilustrado 1, Poesia Brasileira, primeiro título. 73-006, CDD-869.91. Nota da editora. Este livro de poemas, que talvez funcione em voz alta, para meia atenção ou quarta parte de atenção, que em geral é o quanto pode receber o poema que se ouve, contém um alto, Morte e Vida Severina, um monólogo, O Rio, 2 poemas que, ao serem publicados, o autor apelidou Parlamentos, e outros poemas menores que, com esses 2, por implicarem mais de uma voz, parecem, se não pedir ao menos, suportaram a leitura a vozes, e consequentemente em voz alta. Estes últimos foram aqui apelidados bailes, usando-se com muita liberdade uma palavra que no teatro espanhol antigo servia para designar uma obra dramática muito breve, que combina a letra, a mímica e a música, e que se representava generalmente entre as jornadas primeira e segunda de uma comédia. Dicionário de Literatura Espanhola, Revista de Ocidente, Madrid, 1949. A Rubem Braga e Fernando Sabina, que tiveram a ideia deste repertório. Bailes. Velório de um comendador. Quem quer que o veja defunto, havendo-o tratado em vida, pensará, todo um alagado coube aqui nesta bacia. Resto de banho, água choca, do banheiro do salão sua pré-amar permanente se empoça em toda a acepção. A brisa passa nas flores, baronesas no morto água, mas nem de leve arrepia a pele dela, estagnada. Talvez porque qualquer água fique mais densa se morta, mais pesada aos dedos finos das brisas, ou a outras cócegas. Não há dúvida, a água morta se torna muito mais densa. Ao menos se vê boiando nesta o metal da encomenda. Vou repetir. Não há dúvida, a água morta se torna muito mais densa, se ao menos se vê boiando nesta o metal da comenda. Não se entende é porque a água não arrebenta o caixão, mas densa pesará mais, terá mais forte pressão. Como seja, agora um dique detém de simples madeira uma água morta que viva arrebentava represas. E uma banheira contém, exposto a que alguém derrame, todo o mar de água que ele era sem confins, mar de água mangue. Todos que o vejam assim, coberto de tantas flores, pensarão que num canteiro, não num caixão, está hoje. O tamanho e as proporções fazem o engano mais perfeito, pois é idêntico ao abaulado de leirão e de canteiro. Nem por estar numa sala essa imagem satisfeita. Se em salas não há jardins, há contudo jardineiras. E só não se enganaria nem cairia na imagem alguém que entendesse muito de jardins e reparasse que a terra do tal canteiro deve ser de mais salobre, dado pouco tempo que abre o guarda-sol dessas flores. Com que os amigos que tinha o quiseram ajardinar,
e que murcham se bem cheiem, abertas de par em par. Na verdade, as flores todas fecham rápido suas tendas, a não ser a flor eterna por metal da comenda, que de metal pode ser, que dure e nunca enferruje, ou um pouco mais, pois parece que já a ataca o chão palustre. Embarcado no caixão, parece que ele, afinal, encontrou o seu veículo, a marca e o modelo ideal. Buscava um carro ajustado, ao compasso do que foi, mais ronceiro, se possível, que os mesmos carros de boi. Mas do que achava dizia perigosos de se usar, igual dizia dos livros e das correntes de ar. E agora tem no caixão esse veículo buscado. Não é um carro, porém, é um veículo, um barco. O que buscava queria, sem rodas, como este mesmo. Rodas lhe davam vertigem, se não encomenda ao peito. E isso porque quando via qualquer condecoração, se bem de forma rebelde, de cusparada ou explosão, via nela só o metal, a âncora, a atar-se ao pescoço, para não deixar que nada se mova de um mesmo porto. Morto, ei-lo afinal que encontra seu tão buscado modelo, o barco em que vai parado, não tem roda, é todo freios. Está no caixão, exposto como uma mercadoria, a mostra para vender, quem antes tudo vendia. Antes abria as barricas para mostrar a qualidade ao olfato do freguês, de seu bacalhau, seu charque, ou com gestos joalheiros se espalhava no balcão para melhor demonstrá-las, suas gemas, milho, feijão. E o que se julga contacto, fubás, farinha do reino, ele mostrava escorrendo sensual por entre os dedos. Mostrar amostras foi lema de seu armazém de estiva, e eis que agora aqui a mostra o mercador mercadoria, mesmo com essa comenda no peito a recomendá-lo, e é nele como a medalha de um produto premiado. E assim acondicionado como está, em caixão vitrina, bem mais fino que os caixotes onde mostrava as farinhas, mesmo com essa comenda e essas embalagem de flor, eis que ele, em mercadoria, não se encontra comprador. Vou ler de novo. Velório de um comendador. Quem quer que o veja defunto, havendo-o tratado em vida, pensará, todo um alagado coube aqui nesta bacia. Resto de banho, água choca. Do banheiro do salão, sua pré-amar permanente se empoça, em toda a acepção. A brisa passa nas flores, baronesas no morto-água, mas nem de leve arrepia a pele dela, estagnada. Talvez porque qualquer água fique mais densa se morta, mais pesada aos dedos finos das brisas, ou a outras cócegas. Não há dúvida, a água morta se torna muito mais densa. Ao menos se vê boiando nesta o metal da comenda. Não se entende por que a água não arrebenta o caixão. Mais densa, pesará mais, terá mais forte pressão. Como seja, agora um dique detém de simples madeira uma água morta que viva arrebentava represas. E uma banheira contém, exposto a que alguém derrame, todo o mar de água que ele era, sem confins, mar de água mangue. Todos que o vejam assim, coberto de tantas flores, pensarão que num canteiro, não num caixão, está hoje. O tamanho e as proporções fazem o engano mais perfeito, pois é idêntico ao abalado de leirão e de canteiro. Nem por estar numa sala, esse é foda, né? Nem por estar numa sala está essa imagem desfeita. Se em salas não há jardins, há contudo jardineiras. E só não se enganaria nem cairia na imagem alguém que entendesse muito de jardins e reparasse que a terra do tal canteiro deve ser da mais salobra, dado o pouco tempo que abre o guarda-sol dessas flores. Com que os amigos que tinha o quiseram ajardinar, e que murcham se bem cheiem abertas de par em par. Na verdade, as flores todas fecham rápido suas tendas, a não ser a flor eterna, por ser metal da comenda. Que de metal pode ser, que dure e nunca enferruje, ou um pouco mais, pois parece que já a ataca o chão palustre. Embarcado no caixão, parece que ele, afinal, encontrou o seu veículo, a marca e modelo ideal.
Buscava um carro ajustado ao compasso do que foi, mais ronceiro e, se possível, que os mesmos carros de boi. Mas do que achava dizia perigoso de se usar, igual dizia os dos livros e das correntes de ar. E agora tem no caixão esse veículo buscado. Não é um carro, porém, é um veículo, um barco. O que buscava queria, sem rodas como este mesmo. Rodas lhe davam vertigem, se não encomenda ao peito. E isso porque quando via qualquer condecoração, se bem de forma rebelde de acusparada ou explosão, via nela só o metal, a âncora a atar-se ao pescoço, para não deixar que nada se mova de um mesmo porto. Morto ei-lo afinal que encontra seu tão buscado modelo, o barco em que vai parado, não tem roda, é todo freios. Está no caixão exposto como uma mercadoria, à mostra, para vender, quem antes tudo vendia. Antes abria as barricas para mostrar a qualidade ao olfato do freguês, de seu bacalhau, seu charque. Ou, com gestos joalheiros, espalhava no balcão para melhor demonstrá-las suas gemas, milho, feijão. E o que se julga com o tacto, fubás, farinha do reino, ele mostrava escorrendo e sensual por entre os dedos. Mostrar amostras foi lema de seu armazém de estiva. E eis que agora aqui amostra o mercado mercadoria, o mercador mercadoria, mesmo com essa comenda no peito, a recomendá-lo. Ia nele como uma medalha de um produto premiado. E assim acondicionado como está em caixão vitrina, bem mais fino que os caixotes onde mostrava as farinhas, mesmo com essa comenda e essa embalagem de flor, eis que ele, em mercadoria, não encontra comprador. Vou parar por aqui hoje.